Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Para você que ainda não me conhece, eu sou o Jack e esse aqui é o do Mangue Tatu. Vídeozinho de hoje, galera, eu vou trazer mais um pouco aí do conteúdo, né, que é passado aqui no curso que eu ministro, né, que eu dou para tatuador. E vocês vão acompanhar aí 2 dias de aulas que eu vou juntar nesse vídeo aqui para poder vocês verem aí o processo de confecção de uma tatu na pele artificial, dessa que a gente está fazendo aqui também no curso, no preto e cinza, texturizado de pelo, né? Vocês vão acompanhar aí, é uma raposa. Quem tá fazendo é o Lúcio, essa é a sexta aula dele, se não me falha a memória, e vocês vão acompanhar aí o processo, né, dele fazendo essa tatuagem, né, um pouco da rotina aqui do dia do curso, beleza? Então é isso aí, se tu ainda não é inscrito, se inscreve, marca o sininho para receber notificação, que isso é importante para poder o YouTube enviar o vídeo para você quando sair novo, né? E pra galera que já é inscrita, vamos compartilhar, galera, para fortalecer esse negócio aí e ajudar a conseguir a gente fazer mais inscritos aqui no canal, né? Aumentar a visibilidade do canal aí para dar aquela moral pro Magão, beleza? Vamos embora pro vídeo e é nóis! Olha só, galera! Pra quem nunca tatuou, pegar uma pele artificial, conseguir dominar a máquina de bobina dessa forma aqui. E já mandou o passarinho, já jogou um colorido aqui nas carreiras, mas pra dar uma corzinha, mas destacou mais, né, o pássaro. Tava falando pra ele, pra quem tá começando agora, tá top. Já lançou, faria fácil. Já ganhei um pedaço de pele fácil. Bianca, ó, já pode dar a pele pra ele sem pena, viu? Sem medo de dar errado, que o rapaz já tá fazendo tatuagem já. Não é só exercício, não. Onde ele já tá aqui, ó, no preto e cinza. O negócio é focar no objetivo, rapaziada. E fazer valer a oportunidade, né? Diga aí. E aí? Nem eu quando tava começando. Deixa eu mostrar pra vocês. Nossa, eu vou procurar ver se eu encontro em algum canto da vida aí, em alguma rede social, pra mostrar pra vocês as coisas lindas que eu fazia nas antigas. E aí, tá gostando? Prestinho pra mim. Ele disse que não tá vendo não, galera, a raposa aí não. Ainda tô vendo nada ainda. Mas vocês estão vendo que tem tempo. Eu tô vendo faz tempo. Mas é o costume, que ele não tem ainda de ver ficando bom no início. Eu boto isso aí que acontece também com vocês aí. Deixa no comentário. Quando vocês começam a fazer a tatuagem, vocês ficam achando também que não tá dando certo? Ou não? Deixa aí no comentário do vídeo pra nós.
Finalizamos, galera, aqui. Finalizamos não, né? O Mano Lúcio finalizou aqui. Aula de hoje, sexta aula. O andamento é esse aí que vocês estão vendo, a raposinha. Tá saindo, ele achou que não ia, agora ele começou a enxergar. Mas é isso aí, se estiver curtindo, já sabe, né? Like, curta, comenta e compartilha. Fui.